Todo mundo joga no celular, cara. Minha esposa Seu, ficou é. o dia inteiro lá jogando o joguinho do ursinho lá, de, de encaixar peça lá. É gamer, <laughs> cara. Tipo, é, é, é tipo isso. Oh, tem um jogo que eu sou fã e jogo direto que é o Clash Royale. Ah, tô ligado. É o Clash, é o Clash Royale. Moleque. É. Só que não tem o Clash Royale, tem outro que era o Clash of Ah, eu jogo o Clash, Clash Royale. Fans, é. eu jogo Clash Royale. Mano, é. até hoje. É muito viciante. É esse jogo. muito viciante. É outro que eu não jogo também. Você não joga? Porque tem que comprar as cartinhas também. Aí eu tomo no cu. Que... <laughs> é, então. Oh, o jogo, jogo tanto que eu já liberei tudo na raça. Fala, caramba, na raça vai não gastar um real, velho. Oh, <laughs> não vai se ferrar, mano. Eu não tenho essa paciência. Cara. Fala, caramba, na raça dói, hein? Que é. da mãe, só mão de vaca. É foda. A Ubisoft <laughs> lançou um negócio parecido com esse, só que uh. era do Soft Park. Que era a mesma coisa. Você te... botar a cartinha, aí sai os personagens do Soft Park como se fosse Clash Royale. Uhum. Era meio que para competir, né? Porra, bicho, no primeiro mês já foi não acesso livre, atrás, não? cara. Você não tem acesso livre? Você não tem nada. Fala aí, Ubisoft. Na moral, o cara aqui é a cara da Ubisoft. Não posso reclamar. Eu ganho todos os jogos assim, de PC. Uh -huh. Não posso reclamar, eles sempre dão. Todo lançamento, Assassin's Creed, quando lança. Uh -huh. A DLC que saiu agora do, do, do Assassin's Creed, que é o Cerco a Paris, né? Simana. Que eles simularam a guerra lá de Paris. É, é, eles mandaram pra mim, eu sei, sei, uma semana antes, então então, eu joguei antes da galera. Eu não posso reclamar, não, uh -huh. entendeu? No Rainbow Six, a gente recebe o. o o passe de batalha, pô, os mano. operadores, todo o conteúdo novo a gente recebe também. Mas aí, pô, se julgar. na época do South Park quisesse me mandar, eu também não ia me mandar, oh, é, eu, eu era fã desse, desse desenho, mano. Tá Assistir. bom pro caralho, Você assistia? Meu Deus, time, time. é time. É. É. Exatamente. Muito bom, mano. Eu era fã do personagem do Butters. Ah, cara, o Butters era muito, oh, muito bom, né, cara? Muito bom, Butters. Ah, cara. Tem, um tem, muito episódio, tem um episódio foda. Daquele gosta de brincar com a minha bunda? Esse episódio... Esse episódio é foda, oh, é cara É muito bom Não, ah. Tem outro que ele vira cafetão, você já viu Sim, sim Ele tá tipo na sala Ei, bebê, fatia <laughs> Quer ganhar uma grana? É muito bom, cara, é muito bom. Oh, faca só é de foda. lembrar, mano, aquele mais arrombado, aquele gordo. Só faca hoje em dia não ia durar muito tempo, é, não. É, oh, tá muito chato hoje em dia. <laughs> oh, o Cartman era o melhor, velho. O Cartman kart... <laughs> quando fingiu que tinha Tourette, aí ficava é, xingando turete, todo mundo, É, Tourette, é. Chuteu, Ai, cara, eu ria pra caralho, oh, meu irmão. O Cartman é o é melhor, cara. Não, tem um episódio do mano que eu lembro. Que o pessoal meio que ignora ele. Ele uhum. pensa que morreu. É, é, pode crer. Aí tem uma parte que a mãe dele, ela chama o técnico da televisão. Uhum. E ela dá pro técnico, tá ligado? <laughs> ela começa a gemer. Ele é, cara, ela é mó safada, ela a mãe é do cachorro, cachorro, é, né, Exatamente. <laughs> cara, é desesperador. A mãe né, do Cartman não dá, né, mano? Nossa, Pô. é muito... E a Ubisoft tem os jogos, né, cara? <laughs> tem os jogos dele? Tem a fenda que abunda a bunda força... <laughs> É o nome do jogo. Muito bom. E tem o Galho da Verdade, né? the Stick Verde of da the verdade. Truth lá. Só que, cara, é mó zoeira. Assim, é um jogo de RPG, tá ligado? Uh -huh. E aí, você lembra aquele episódio do, que, que eles é, fizeram uma zoeira com o Senhor dos Anéis? Senhor, mano, que, o, é, que o, o, o Precioso era uma fita de pornô, uh -huh. tá ligado? Então, aí o cartão. O, o ah, é verdade, Man... tem esse jogo, verdade. Isso, sim. exatamente. Então. Mano, que... é foda. O Bano já assiste esse vídeo. E aí, esses filmes, né? Uhum. Que é Senhor dos Anéis. Isso, exatamente. <laughs> aí todo mundo, tá todo mundo jogando. Aí, ele fala, aí o pessoal vai brincar de Senhor dos Anéis. É. O que é Senhor dos Anéis, aí o Banners escola no, no. É isso é mesmo. Muito então, é muito bom. Ele... Cara. Ai, cara. Os caras, Banners, que merda é essa? É muito sinistro, cara. E é pe... Ó, o jogo é pesado, é cara. É pesado. Porque logo no início do jogo, é. tem uma cena de pedofilia, tá ligado? Tem uns bagulho. Sério? É pesado pra caralho. O jogo é muito. Eu não sei como é que. Cara, eu, de que verdade. Como que vendeu esse jogo? É, exatamente. Eu não sei como é que vingou, e vingou.